Fala galera, com aqui mais um vídeo. Então, hoje eu vou apresentar indo pra rua. Vê se tá gravando. Minha cara. Hoje eu vou apresentar indo pra rua. Bora lá? Vamos lá, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Que lindo, não é, gente? Que lindo. Então, a gente vai dar um pause, então. A gente vai botar mais fogos de artifício, porque é muito lindo os fogos. Vamos lá? Que lindo. Então, a gente... Depois, gente, eu vou fazer um vídeo gravando no meu quarto. Vocês vão ver que lindo ele é. Então, vocês querem ver mais um pouco de fogo? Vocês vão ver. Esperem 5 minutinhos. Não vai demorar muito. O passarinho tá na minha cabeça, vocês estão vendo? Essa é minha irmã, dá oi, irmã. Dá oi. Oi. Então, eu vou... Um beijão, tchau, tchau. Curte o fogo.